A cara de chateada. Tava com vontade de comer milho. Viu? Vai sobreviver. Agora, mas ela quer um aí na ponta. Nesse aí, ó, Tony. Mas na ponta não tem jeito que toda. Não, machucadinho de nada, mas é uma frescura. O Beto falou pra botar band-aid. Lógico. Ela fica, batendo isso aqui em tudo quanto é lugar que ela chega perto. Não vai, se bater, Adriana, vai sangrar. É, tem razão. Se... Ixi, não fez. Ah. E é tratar o nosso organismo. Não existe nada. Quando a gente lê essas coisas, fica muito louco. É uma velhinha quando ela assim, nossa. É muito massa. Acabou. Hã? Ah, sim, eu digo, muito louco, assim, ouvir ela falando daquela forma, assim, coisa que a gente não imagina. Mari. Ô, Mari. Vamos. Mari. Mari. Fazer um vídeo dessas coisas. O outro nem levantou. Ah, eu tô com preguiça. Ai, eu tô com Olha essa cara de neném.
gente pode dar tchau. É verdade. Uhum. Tu dá um grito de lá e a gente responde daqui. Aham. Que massa. É, né? Peraí. tem um botão aqui. Ai, tá filmando. Tá filmando. Ah. Quem foi que queimou a cara? Eu. Careta. Bom, sempre foi divertido. E agora é bom. Agora eu vou desar, curtir. Ver a seca, matar uma planta outra, sabe? Vou parar também. Não, mas vai cima, depois. Não, fora que. Não, para, filha da lei! Para aí, safadeza. Deus, olha daí. Safadeza. Que maravilha, né, cara? Não, eu prefiro. Não, sim. Interessante. Cachaça e cravo. Não gostou esse lugar. Coxinha? Prova aí, ó. Não tem como preparar. Deixa essa aí, vai sair daqui hoje, toca. Fazer aquele cara lá é um louco. Não, ela dá uma queimada pro. Tá quase que nem o Pinto lá. Ó. Só come. Esse pão aqui me lembra com manteiguinha sentadinha, me lembra tua mãe, esse pãozinho de casa, lembra que a gente chegava da praia? E ela fazia na frigideira. Mas é, cara. Quinha. Credo. Olha só. Coisa linda, ela disse quinha. A gente.
vou botar em cima do cacto ali. Não deve ser legal sentar naquilo ali. Ai, tem aqui. Tem que espeto. É? Vai! Pode ir? Acho que a gente se queimou porque onde eu coço arde. Vai tudo. Fogo também? Quê? Fogo não. Não? Filma tudo. Eu filmei? Filmaram. Bem no refrão. Tá secando a boca com um negócio. É assim a dança? Tá dançando já? Não sei, peraí. Parecendo. Agora sigo aqui. Tá vindo aos poucos.
Jabá tá comendo e filmando, nem tá vendo. Leva o meu. Ó. Oh. Obrigada. Tem a ver com essas merda e tudo também de nicotina. É. Yeah.